O prédio da Casan volta a ser alvo de reclamações em Itajaí. O local está abandonado há vários anos e a sujeira... Bom, são problemas, né, que muitas vezes você só fica sabendo mostrado aqui, né? Preocupa a direção do Hospital Pequeno Anjo, sim, porque ali não pode ter absolutamente nada que agrida principalmente os pacientes que estão no hospital. E o que fazer do local? Será que temos explicações para tanto? Veja. Os cartazes não escondem o problema. Mesmo com as portas e janelas isoladas, o prédio continua sendo utilizado como dormitório por andarilhos e como esconderijo pelos usuários de drogas. A sacola com roupas e outros pertences no gramado revela a rotina no interior do local. O vidro quebrado, a cerca arrancada e o lixo no jardim completam um cenário de abandono. Complicado porque os nossos impostos não são bem usados. Então o povo paga e não é bem utilizado como vocês estão vendo aí. A estrutura está localizada na esquina da rua João Bauer, com a rua Rubens de Almeida, no centro de Itajaí, uma das regiões mais nobres do município. Na fachada, faltam palavras, mas todo mundo sabe que aqui funcionava a sede regional da Casan, a Companhia de Água de Santa Catarina. O prédio foi desativado em 2003, quando o serviço passou a ser de responsabilidade da prefeitura. De lá para cá, as reclamações por causa da sujeira só aumentaram. Deixa tudo jogado fora, né? Constrói e deixa se acabar, né? De acordo com a diretora do Hospital Infantil Pequeno Anjo, até pouco tempo a unidade sofreu para controlar as pragas. Ratos e outros bichos atravessavam a rua e invadiam com frequência a área hospitalar. Átila Provese ainda confirma o interesse no terreno. O Hospital Pequeno Anjo, ele tem no seu plano diretor ainda uma segunda etapa, né, que está contando com o apoio do governo do estado para a construção de um prédio de 7 andares. Eu acredito que ele vai nos interessar à medida em que nós tivermos que disponibilizar algumas áreas para essa segunda etapa, né? E claro, evidentemente, hoje toda a parte de estacionamento que hoje é sentido por parte dos pais, né, e familiares que internam crianças aqui. O prefeito de Itajaí, Jandir Bellini, diz que o pedido de desapropriação é antigo e acredita que a doação ao hospital infantil seja mesmo a melhor opção. No meu entendimento, é proporcionar ao Hospital Pequeno Anjo uma expansão da área física do hospital. Nós temos como fazer uma ligação de um prédio com o outro através de passarela, de elevador, e podendo atender as nossas crianças com mais qualidade ainda. Basta, né, para saber que isso aí eles deram a mínima e não querem nem saber. Eles querem saber a política, muda a política, troca político, é sempre a mesma porcaria. 2003, né? Lá se vão mais de 8 anos desse troço tá aí largado, só que gastando dinheiro público, não economizando daquilo que deveria economizar, que poderia servir para a secretaria, poderia servir para qualquer autarquia que você imaginar no estado de Santa Catarina, da esfera federal ou municipal. 8 anos. Está na hora de amanhã, quando o governador estiver aqui, também perguntar sobre este assunto. Um dos assuntos é sobre o Hospital Marieta. E outro assunto é, sim, sobre esse prédio da Casan. Fora aquele outro lá, do Cine lá, que é uma vergonha também, né? Onde estamos que não se consegue reunir o núcleo de pessoas interessadas para resolver de vez esse problema? Informação que eu tenho especificamente sobre esse fato é de que Celesc, né? Você já sabe, tinha devolvido isso não sei para quem lá em Brasília, que a Celesc agora voltou para a Celesc, a Celesc devolveu de vez para a Casan. Então que a Casan resolva. Dona Casan, que nunca fez nada mesmo pelo município de Itajaí, a não ser abastecimento de água,